What the best? Milho americano, sal, quadril, entra no meu gancho. Eu posso virar muito em frente, se ele pode arrancar o braço. Meter a perna aqui, o ganchinho, manter aqui a posição. Leva para a finalização. Se ele girar, apanha para a muroca. Mais uma vez. Porta aberta. Pé de gancho. Mete o gancho. Vai finalizar, girou.